Oi. Quanto tempo, né, gente? Meu Deus. Fazem 6 meses que eu não posto nada mais do Gui. Então, gente, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Tava com saudade de postar conteúdo, postar devocional, vlog aqui pra vocês. A gente deu uma parada porque eu esqueci mesmo. Gente, eu realmente esquecia de editar e subir os vídeos, porque nesse tempo que a gente não lançou vídeo, tinha bastante conteúdo. Eu gravei alguns vlogs, só que eu realmente esqueci mesmo. Realmente esqueci. A gente fez outra viagem. Véi, perdão, mas estou melhorando. Estou pelo menos tentando. E hoje eu queria mesmo sentar com vocês e compartilhar algo que Deus tem falado muito no meu coração sobre a vida de Elias. Isso tem realmente mudado a minha vida. E é tanto que eu não tô com pressa de sair desse lugar, não tô com pressa de, tipo, ah, Deus me dê uma outra revelação, ah, fale outra coisa comigo, porque acredito que se eu tô há tanto tempo sendo ministrada por isso, é porque Deus, ele quer e tá mudando alguma coisa em mim, principalmente nessa área de oração, né? De oração fervorosa, sabe? Uma coisa que tem me ministrado muito é que Elias foi um homem que tinha a postura realmente de um homem que orava fervorosamente, de um homem que carregava isso. Então a Bíblia, quando vai dar exemplo de orações fervorosas, em Tiago 5 vai falar sobre Elias, né? Ele fala que a oração do justo é eficaz e poderosa. Em outras versões vai falar fervorosa. Então, tipo, quando vai falar sobre oração fervorosa, dá o exemplo de Elias. No versículo 17 vai falar que Elias foi um homem sujeito como nós, tipo, humano como nós, né? Sujeito às mesmas tentações. Só que a diferença é que fala que, em seguida, ele fala, né, que Elias foi um homem como nós, sujeito às mesmas tentações, e ele orou fervorosamente. Então, a diferença entre nós e Elias é que Elias, ele tinha Deus como suficiente, então ele acreditava em quem Deus era e ele acreditava na palavra do Senhor, então ele só orava o que Deus era. Tipo, ele só orava o que ele acreditava, o que ele sabia que Deus era. Então ele orava com fervor. Só que todas as orações de Elias foram curtas e poderosas em público. Porém, para mim chegar e fazer uma oração curta e poderosa em público, é necessário com que eu cresça em um lugar em que eu faça orações longas, fervorosas e constantes, onde ninguém está vendo, onde não há público. Então, não tem como eu chegar aqui e fazer uma oração fervorosa por vocês, sendo que quando eu desligo a câmera, eu não passo um tempo com Deus, sabe? Quando eu tô sozinha em casa, quando eu tô vivendo a minha semana, eu realmente não dedico tempo para Deus, sabe? Então, é necessário com que eu seja quem eu realmente sou em Deus, sabe? Não carregue uma vida de aparência, sabe? Não seja uma pessoa que é fingida. Então, Elias, ele é um homem de exemplo, que carrega uma postura de oração, uma postura de um homem que acredita em quem Deus é, na soberania, na grandiosidade de Deus, e que ora, ora e só pede para que Deus faça aquilo que ele já é. Então, tipo, todos os exemplos que a gente vê na Bíblia sobre Elias, da vida dele mesmo, sobre ele orar fervorosamente para que parasse chover e parou de chover, sobre ele ser alimentado por corvos, sobre ele ser sustentado por uma viúva que só tinha um pouco de farinha e azeite, e ele profetizou e a farinha e o azeite não faltou até que a seca se findasse, sobre ele ter enfrentado os profetas de Baal, sobre até mesmo ter orado pelo filho da viúva e o filho da viúva que estava morto voltou a viver. Ele teve várias experiências com Deus, assim, de tipo de manifestar a grandiosidade de quem o Senhor é. Então, ele mostrou que Deus era um Deus provedor, Deus é um Deus justo, Deus é um Deus que é paterno, que é um Deus que é vivo. Então, ele traz vida novamente. Então, Elias, ele só orava por quem Deus era, só para manifestar quem Deus era. E isso é muito forte, isso é um ensinamento sobre a vida de Elias. Elias era um homem que carregava em sua postura amor e temor pelo Senhor, sabe?
Ele acreditava em que Deus era e isso era o suficiente. Então, as palavras do Senhor eram suficientes para Elias. E eu acho que essas são as posturas que a gente pode aprender com Elias, né? Fazer orações fervorosas, fazer orações com fé, a permanecer em um lugar constante em Deus. E mesmo que a nossa alma tente nos sabotar e nos levar para dentro de uma caverna, a gente precisa se lembrar das palavras do Senhor e permitir que ela seja o sustento para nossa longa caminhada, até que a gente chegue onde o Senhor quer que nós cheguemos. Então, é sobre isso que eu quero falar mesmo com vocês, né? Compartilhar sobre isso, sobre a gente se permitir ser atraído por Deus para esse lugar de oração, para a gente ser constante nesse lugar e a gente ser fervorosos nesse lugar, no secreto mesmo, fazer orações longas no secreto, ser vistos por Deus, sabe? No secreto, atrair Deus no secreto. É, eu sei que oração é um lugar em que as pessoas negligenciam muito por achar que é um lugar chato, por tipo, velho. Ah, às vezes eu tô orando sozinha, às vezes, tipo, ah, não é fervoroso, às vezes Deus não vem. Mas a questão é amar esse lugar a ponto de saber com quem eu estou me relacionando e permanecer nesse lugar, independente do terremoto, independente da fumaça, independente do fogo. Mas se ele vir como brisa, estarei aqui. Se ele vir com fogo, estarei aqui. Se ele vir com terremoto, estarei aqui. Só espero que todas as vezes que Deus vier, ele me encontre no lugar secreto, junto com ele. E não esperar encontrar Deus em público apenas quando estiver num culto, num congresso em que o louvor esteja fervoroso, a adoração esteja fervorosa e que a gente só encontre Deus quando eu canto um louvor que a gente conhece e sabe o que é que tá falando, porque mexe com a nossa alma e nós começamos a se emocionar e a chorar. Mas que a gente canta, que a gente vive, que a gente acredita, que a gente sabe quem Deus é. Então é sobre isso, gente, que possamos ser homens e mulheres posturados, esperançosos, sabe? Que a gente venha manter a postura de homem e mulher de Deus, homem e mulher de oração, que enquanto Deus não vem, a gente prepara o caminho, a gente espera e aguarda Ele ansiosamente, com a esperança e expectativa nele, de que Ele virá e que viveremos e moraremos com Ele. Então, se a gente não consegue se relacionar com Deus agora, então a gente tem que rever o porquê que a gente quer ir pro céu. Que a gente vai pro céu para se relacionar com Ele. E céu só é céu se tiver Ele. Então, não sei você, mas eu quero manter minha vida de relacionamento com Deus e eu quero me tornar essa mulher de orações fervorosas a ponto de dificultar algumas coisas para Deus, para que Ele revele a grandiosidade de Deus pro povo, a grandiosidade dele pro povo e para que todos reconheçam que só há um Senhor, que só o Senhor é Deus. Então é isso, gente, é isso que tem ministrado esses dias, é isso que eu queria compartilhar com vocês. Espero que vocês tenham sido edificados. E se você gostou, compartilha isso com a sua família, com seus amigos. E vamos voltar para esse lugar, vamos se permitir ser atraídos por Deus para passar mais algumas horas, mais algum tempo com Deus no secreto. E aí, gente, vim aqui agora do nada apareci, mas é só para lembrar vocês de curtir, comentar e compartilhar esse vídeo. Se inscrever no canal também. A gente tá voltando agora com vários vídeos, devocional, vlog, várias coisas. Então vocês vão ver muita gente aqui agora. É isso.